vocês. Hoje eu tô aqui pra vocês a parte 2 da minha slime. Pra quem não sabe, eu já fiz uma parte 1 fazendo ela, mas não ficou tudo completo, né? Mas agora eu tô mostrando o resultado final dela. E ela tá muito glossy. Tá muito boa. Ela tá um rosa esquete. Muito boa, ela tá esticando bastante. Tá bem pink. Então, gente, esse tá mostrando aqui a slime. Esse vídeo vai ser bem curtinho, porque eu só vai estar mostrando como ela ficou, né? Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Deixem seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ative as notificações, clica no sininho.